Rio Negro avança na área central de Manaus e SMTU estuda a possibilidade de interditar o terminal de ônibus na Praça da Matriz. Produção da agricultura indígena é pauta de seminário no INPA. E ainda nesta edição, Fundação Secom se prepara para oferecer, até o fim do ano, cirurgias menos invasivas. Os detalhes agora no Jornal da Cultura. Olá, boa noite para você. O Rio Negro atingiu hoje a cota de 29 metros e 91 centímetros e avança em direção ao centro de Manaus, prejudicando o serviço de transporte coletivo. A SMTU estuda interditar a área. Na manhã de hoje, os usuários do terminal precisaram ter cautela para não cair ou ser atingidos pela água quando passam um ônibus. Com a força da água do Rio Negro, a rede de esgoto transbordou e avança em direção das calçadas. Quem não teve como evitar a área central precisa dar um jeito para não se molhar. Pelo que eu estou vendo, está um pouco complicado, por incrível que pareça. A ponte, tem muita ponte por aí e dá para atravessar. A água já chegou até a Praça da Matriz e os camelôs estão usando paletes de madeira para continuar trabalhando. Próximo ao chafariz, os pedestres tiveram que improvisar uma ponte de madeira para poder cruzar a praça. Quem não veio preparado para enfrentar a enchente reclama. É o jeito. E olha aí como é que está a situação. Está feia, né? A gente tem que andar se equilibrando. A SMTU informou que está sendo feita uma avaliação técnica diária no local, que determinará a necessidade ou não de interdição. De acordo com a Superintendência Regional do Serviço Geológico do Brasil, o Rio Negro deve continuar enchendo até o início de julho. Um seminário realizado no INPA discute durante 2 dias os avanços da produção da agricultura indígena. A abertura do evento ocorreu esta manhã no auditório do Instituto de Pesquisa da Amazônia, INPA, e contou com a presença de representantes de órgãos públicos e lideranças indígenas. Durante 2 dias, serão debatidos os avanços do Programa de Agricultura Indígena, desenvolvido desde 2009 pelo governo do estado. Nós estamos agora, 2 anos depois, já avaliando os resultados e, obviamente, trabalhando dentro da perspectiva de aumentar o projeto. O seminário vai apontar diretrizes, estratégias e ações para melhorar a produção da agricultura indígena em nosso estado. Isso vai ajudar a comunidade, o produtor, melhorar sua renda e também a qualidade de vida. Então, o Programa de Agricultura Indígena, para nós, é uma grande oportunidade de um trabalho conjunto, dentro de um termo de cooperação que já existe entre o governo do estado e a FUNAI, para que possamos avançar na conquista de mais qualidade de vida, de segurança alimentar e nutricional. Durante a solenidade de abertura do evento, houve a entrega de 15 kits adquiridos pela CEPROR, que serão utilizados pelos produtores indígenas, contendo um bote de alumínio com motor de 25 HP, uma motocicleta, GPS, notebook e uma máquina fotográfica. Ainda nesta edição, projeto Skate Pedagógico atrai crianças que gostam de esportes radicais. Já no próximo bloco, Fundação Secom se prepara para oferecer cirurgias menos invasivas. A gente volta já. A Fundação Secom se prepara para ter a sala de cirurgia mais moderna do norte e nordeste do país. A chamada Sala Inteligente está sendo desenvolvida pela FAPEAM em parceria com a Secretaria de Ciência e Tecnologia e Universidade do Estado do Amazonas. A intenção da direção da Fundação Secom e dos órgãos estaduais envolvidos na modernização dos procedimentos cirúrgicos é que a Sala de Cirurgia Inteligente comece a funcionar a partir do segundo semestre desse ano. O investimento inicial será de 7 milhões de reais. É uma tecnologia extremamente inovadora, extremamente avançada, que só vai trazer benefício para o paciente, assim como vai também beneficiar o trabalho da equipe e treinar profissionais, futuros profissionais, alunos, para o aprimoramento no exercício dessas novas ou na prática dessas novas tecnologias. A sala vai ter equipamentos de última geração. Ao invés de grandes cortes, o cirurgião vai poder operar o paciente com o mínimo de invasão possível, fazendo apenas 4 pequenos furos e usando câmeras para se orientar. A gente vai atender a Uro, que talvez seja o carro-chefe hoje, porque a gente está alavancando esse projeto. Cirurgia torácica, ginecologia, cirurgia oncológica, a neuro também,
tem procedimentos que contemplam isso aí, cirurgia vascular. Quer dizer, praticamente todas as especialidades cirúrgicas do SECOM vão ser beneficiadas com essa sala. Um exame de alta complexidade, chamado de ergoespirometria, promete ajudar no diagnóstico e tratamento de doenças do sistema cardiorrespiratório. Eduardo fazia musculação, mas parou por cerca de um ano. Ao voltar a praticar esporte, sentiu dificuldades e, por isso, procurou o cardiologista. Vim fazer o exame com o intuito de descobrir onde é que eu estou deficiente para conseguir, a partir dali, melhorar. Durante a caminhada, que começa leve e depois se intensifica, batimentos cardíacos, pressão arterial e atividade respiratória são monitorados. Nos gráficos, a variação entre o consumo de oxigênio e a liberação de gás carbônico indicam onde pode estar o problema. Este equipamento é o córtex. Ele é considerado o cérebro do exame. É ele quem faz a leitura dos parâmetros respiratórios do paciente e envia os dados para o computador. Assim, o médico acompanha em tempo real a interação entre a atividade respiratória e o funcionamento do coração. Similar ao já conhecido exame ergométrico, que basicamente analisa a pressão arterial e batimentos cardíacos do paciente durante a atividade física, a ergoespirometria, um dos exames mais modernos na área de cardiologia, foi criada para monitorar o rendimento físico de atletas e tem grande eficiência no diagnóstico de doenças do sistema cardiorrespiratório. Esse exame é muito interessante para paciente que tem sofrimento cardíaco, tem insuficiência cardíaca, que teve um infarto ou que está com o coração dilatado, com o coração grande, para indicação de transplante, para avaliação de se o paciente está no momento de fazer a cirurgia de troca de válvulas, o cansaço também, falta de ar neurogênica, a gente tem muitos pacientes com falta de ar psicológica. E tem outras situações a mais, mas seria de uma forma geral mais isso aí. E você vai ver a seguir, um esporte radical que estimula crianças a superarem os desafios com um equilíbrio. É só um instante. Um projeto desenvolvido no Centro de Convivência da Família Madalena Dal, no bairro Santo Antônio, utiliza a prática do skate como forma de incentivar crianças ao estudo. É o que você confere agora na reportagem de Fernando Reis e Charles Pereira. O skate pedagógico disponibiliza 4 turmas com cerca de 20 alunos cada. São crianças a partir dos 6 anos de idade que querem aprender o esporte. Gustavo, de 8 anos, e a mãe dele falam da expectativa em participar do projeto. Trabalha o equilíbrio, assim, tanto o equilíbrio que ele vai ter em cima do skate, ele pode ter emocionalmente também, né, ser uma pessoa equilibrada, ponderada. Ele vai ter que trabalhar todas as áreas do conhecimento dele, né? Legal. Tu tá preparado para isso? Uhum. E aí, tua expectativa é que tomar muitas quedas ou não vai tomar nenhuma? Não vou tomar nenhuma. O professor e coordenador da iniciativa aposta no skate como instrumento de mudança na vida dessas crianças. Posição inicial, volta para a inicial aqui. Para uma criança andar de skate, ela precisa ser determinada em subir em cima do skate. E para ela descer uma rampa, ela precisa ter coragem, então ela precisa ter superação, superar o seu medo. E se ela descer a rampa e cair, ela tem que ter a persistência de levantar e tentar novamente. Algumas atividades são desenvolvidas para aprimorar a técnica e deixar o aluno mais seguro em cima da prancha. O nosso objetivo é trabalhar o equilíbrio, todas as formas de equilíbrio e melhorar as capacidades dela, motor e as habilidades também. A vendedora autônoma Ivaneide Silva foi a principal incentivadora da filha, Suziane, de 7 anos. Quando eu vejo ela cair e se levantar e dizer eu vou adiante, então eu vi que ela perdeu o medo. Opa, você caiu muitas vezes aqui? Caí. E aí, caía o que que fazia? Caía, eu levantava e tentava de novo. E o Jornal da Cultura fica por aqui. Para você, uma boa noite. A gente se vê amanhã.